Olá, amigos do nosso canal Marcos Car. Chegando pra gente aí uma Fiat Fiorino. O cliente relata pra gente aí, tá com dificuldade para ligar, tá ok? E também tá fazendo muito barulho ali, próximo ao tanque de combustível. Nós fizemos ali um teste ali rápido, né? Ouvimos o barulho quando ele ligou o carro, tá muito forte, um ruído muito forte. Acreditamos que seja o refil da bomba de combustível. Bacana? Nós vamos desmontar agora, você vai acompanhar com a gente. Se você gostar do vídeo, deixa um like, se inscreve no canal e aciona o sininho com as notificações, tá bom? Vamos pro vídeo aí depois da vinheta. Olá, amigos da nossa página Marcos Car. Tá chegando pra gente aí mais uma Fiat Fiorino, ano 2008. Esse carro tá apresentando o seguinte problema. Ele demora um pouco a entrar em funcionamento e também o cliente reclama com a gente aí, ou melhor, relata com a gente aí que esse carro também tá fazendo um barulho muito forte ali na bomba de combustível quando o carro pega. Nós vamos fazer um diagnóstico nesse carro aí e vamos procurar solucionar esse problema aí. Você vai acompanhar com a gente aí mais um vídeo aí e mais um diagnóstico e também a solução desse problema aí, tá ok? Vamos lá. Olha aí, é um carro de trabalho, né? Carro de trabalho. Nós retiramos a tampa aqui, ó. Levantamos aqui, ó. Já retiramos a bomba aqui, ó, tá? O conjunto completo de bomba de combustível desse carro aí. Nós retiramos aí, já tá lá na bancada. O Vinícius já tá dando aquele trato lá. Nós vamos lá agora para ver como é que tá o andamento lá. Aí, ó, retiramos aqui a bomba agora, tá vendo? Tiramos aqui uma paralela. Olha como é que ela tá bem oxidada. Isso aqui chama-se manutenção preventiva. Não tem que primeiro parar para poder fazer o serviço. Primeiro começou a apresentar problema, o cliente relatou. Já então estamos entrando aí com uma... O cliente optou em comprar uma Weber. Olha aí, comprou uma Weber, tá? Já estamos... O Vinícius já tá aplicando aqui, ó. Vendo aí? Uma original, o selo do Inmetro, tudo bacaninha. Vai aplicar essa bomba aí agora ali no conjunto de... Vai aplicar esse refil no conjunto de bomba e vamos montar lá no carro pra gente fazer o teste lá. Ver se ficou tudo bacana. Vamos lá. A bomba já tá montada. Viu aí? Bomba montadinha agora, tudo perfeitinho, olha aí. Olha, tudo certinho. Vamos agora aplicar lá no carro. Vamos aplicar no carro. Olha como essa bomba está. Estava bastante oxidada, tá? Bem oxidada mesmo. Esse carro trabalha também com GNV. Eles passaram um período muito grande sem usar o combustível líquido. E quando voltou a trabalhar com combustível líquido, começou essa bomba ela apresentar esses defeitos, tá ok? É muito comum os carros aqui no Rio de Janeiro e as pessoas utilizam mais o combustível gasoso, que é o GNV, gás natural veicular. E com isso deixa a bomba muito tempo. Você nota que a bomba está bem suja lá dentro, bem suja, bem cheia dessas corrosão, tá? Desses zinabre aqui, ó, que dá nela. Então, trocamos já o refil, tá ok? O conjunto de bomba tá perfeito, não tem nada vazando na tampa. O cliente optou em colocar essa marca, tá? Trouxe pra gente aí, executamos o serviço, agora vamos lá pro carro. Vamos botar lá e vamos ligar esse carro para finalizar aí. Sistema montado. Trocamos aí já o refil aqui, ó, da bomba de combustível. Colocamos da Weber. Vamos lá, vamos ligar aqui. Tava com problema, ó. Viu? Ouviu aí o barulho? Temporizou só a bomba, acabou aquele... Tava com ruído muito alto. Do lado de fora dá pra ouvir o ruído da bomba. O carro falhando muito. Agora vamos dar partida aqui. Olha aí. Lâmpada também já. Olha aí. Problema solucionado. Mais um carro pronto aí. Certamente mais um cliente satisfeito. Se você também tá passando... O teu carro tá com um problema idêntico a esse aí, só trazer pra gente aí, tá bom? Traz pra gente aí, que nós vamos resolver aqui. Transparência, honestidade, preço justo. Se você gostou desse vídeo aí, não esquece de deixar um like. Deixa pra gente um like, fortalece o canal. Se inscreve aqui no nosso canal também. E aqui, ó, vai ter o sininho aqui, ó, na parte superior do sininho. Aciona aí,
todas as notificações. Quando a gente subir um vídeo, você vai ser notificado aí desse vídeo. Bacana? É como eu sempre digo, não leve seu carro em qualquer lugar, vem para Marcos Car.